Pessoal, a caixinha da alegria vindo da Eusene Neves. Só a lindeza, chegou rápido. Pensei que ia chegar segunda-feira, mas chegou antes. Chegaram bem, graças a Deus. Minhas crianças lindas, maravilhosas. Estou muito feliz de estar com as minhas meninas. Olha as grandonas. Tá bom? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. 14 meninas lindas e maravilhosas. Pessoal, tô feliz da vida. Eusene Neves. Muito obrigada, Eusene.